eu diria que foi o meu maior aprendizado, que na venda da porta a porta, você pega o feeling da venda, que hoje é muito difícil, por exemplo, de você ver no mercado, né? Pessoas que têm o feeling da venda. Né? As pessoas usam, normalmente, assim, mais gatilhos mentais,